Jefferson Costa, chefe confeiteiro de uma grande confeitaria aqui de São Paulo, está neste programa pela primeira vez, mas já participou de outros programas da casa. Sim. Já fez o quê? Revista? Já participei do Revista. Fiquei algumas vezes, acho que eu vim 8, 10 vezes já no Revista. Eu já sou prata da casa. Que bom, fico feliz em te conhecer. Bom estar aqui com você. Só que ele é uma pessoa muito curiosa. Vou falar tudo que você já fez. Quer dizer, tudo não, uma parte. Ganhador de alguns prêmios de confeitaria. O último deles foi no programa Que Seja Doce, do GNT. Tem ligação com o carnaval há mais de 30 anos. Passou por várias agremiações e atualmente é diretor de passistas na Mocidade Unida da Moca. Isso! Bora chamar um pouquinho? Não, mas vem aqui. Eu vou ficar aqui atrás da mesa, no, né? Aê, Jefferson! Uma aula básica pra quem... Só um pouquinho. Uma aula básica pra quem tem um molejo de um cabo de vassoura, que é como minha mãe me definia. Uma aula básica. Assim, direita, a gente faz um movimento que vai pra fora e volta pro mesmo lugar. Então, foi, chegou. O próximo. Chegou. Chegou. Vai colocando um pouco de quebrado aqui. Pum, pum. Ó. Chegou no gingado, muito bem. Solta os braços, leve. Ó. Daqui pra cima a gente engana. Mostra o pezinho, não mostra? Aí não. O pezinho vem. Eu adoro o nome Escola de Samba, porque quando a gente tá na Escola de Samba, a gente não tem obrigação de saber nada, só de se divertir. Exatamente, pra isso que serve, pra gente poder aprender. Tem gente que dança assim, tem gente que não dança, mas é pra gente se divertir. É pra todos os públicos, é pra ser feliz. Independe do que você gosta como ritmo musical, a Escola de Samba, ela abrange todo mundo, é pra ser feliz, é de fato isso. E une todo mundo, todo mundo, né? Tem todo tipo de gente, maravilhoso. Aí você tá desfilando? Aí eu tô desfilando. Aí eu tô numa outra escola, que eu tenho bastante convite em São Paulo pra desfilar. Essa é uma escola de um grande amigo, que é a Imperatriz da Pauliceia. Mas a minha escola hoje é a Mostradinha da Moca. E é muito legal, porque assim, muito diferente do futebol, você quer que a sua escola vá bem, mas você não torce pra outra ir mal. Não, a gente torce pra uma comunidade, pelo samba. É, a nossa luta é pelo carnaval. Já começamos muito bem essa culinária, não é mesmo? E ele vai fazer uma verrine de chocolate com caramelo salgado. Caramelo salgado é o sabor do momento, né? É, essa questão de você ter alguma coisa que trai, que quebra um pouco esse doce num produto tão adocicado que é o caramelo, que já é uma produção, teoricamente, quase por açúcar, traz essa coisa do momento, né? De ter um doce que é pesado no açúcar, mas tem um toque de sal pra dar essa quebrada. E fica tão gostoso. Fica maravilhoso. E eu, no auge da minha curiosidade e sem vergonha de perguntar, perguntei pra ele o que é uma verrine. Ele me explicou, vou pedir pra você explicar pra todo mundo. Isso daqui é uma verrine. Isso é uma verrine. Então, o que é verrine? Verrine nada mais é do que um doce estruturado por algumas camadas. Visualmente falando, a gente tem dentro de uma taça, de um copo, de um dry martini, de uma taça de dry martini, a gente tem algumas camadas. E a gente denomina isso como verrine. Então, tem textura, tem um crocante, tem um caramelo, tem uma mousse de chocolate, é verrine. Então, pode ser baixa, alta, indifere o copo. Então, um pavê, se eu colocar assim, encanadas, é uma verrine. Pode ser uma verrine de pavê, pode ser uma verrine de chocolate, pode ser uma verrine de chocolate com pudim, e aí uma infinidade, uma verrine de chocolate branco com frutas vermelhas, aí você... Em 10 minutos nesse programa, tanto que a gente aprendeu com ele, hein? Muito obrigada. Imagina que é isso. Muito obrigada. Então, eu vou dar os ingredientes para você fazer a mousse e o caramelo salgado. Perfeito. Para mousse de chocolate, você vai precisar de meia xícara de chá de leite, meia xícara de chá de creme de leite fresco, 4 gemas, 4 colheres de sopa de açúcar, 300 gramas de chocolate meio amargo e 2 xícaras de chá de creme de leite, batida em ponto chantilly. Pronto, fez a mousse. O caramelo salgado você vai fazer com 1 xícara de chá de açúcar, 1/3 de xícara de chá de água, 3/4 de xícara de chá de creme de leite fresco, 1 colher de chá de glucose e 1/2 colher de café de flor de sal. Jefferson, glucose é indispensável?
Falando sinceramente. Sinceramente falando, uma quantidade pequena. Então, é uma sobremesa. O que a glucose vai fazer dentro do meu caramelo? Ela vai ajudar ele a ter um pouco de maleabilidade, um pouco mais de fluidez. E vai ajudar o tempo, né? Ela acaba sendo também um conservante. Tá. Então, se a gente não tiver, aí tem um pouquinho de mel. Eu até trouxe essa opção aqui. A gente usa um pouquinho de mel. Meia colher de café de flor de sal. O sal vai precisar, porque é caramelo salgado. Mas quem não tiver a flor de sal? Você pode... É diferente. São sabores diferentes. A flor de sal é uma outra história, um outro sabor na boca. Mas não tenho a flor de sal. Vou colocar uma pitadinha leve de sal. O sal sempre é a gosto, né? Aqui eu vou colocar um pouquinho. Eu coloco sempre uma quantidade na receita, mas é muito do paladar de cada um. Perfeito, querido. Tá. Vamos aprender. Vamos lá? Vamos. Para aqui, pra gente adiantar um pouquinho, eu coloquei os dois leites, que é o leite e o creme de leite, para aquecer. Junto aqui eu tenho gemas e eu tenho açúcar. Vou lavar as mãos, fica à vontade, Jé. Tá bom. Aqui eu tenho gemas e açúcar. Junto gemas e açúcar e vou movimentar isso. Lembrando que se a gente tem gemas com açúcar, tem que mexer imediatamente para não queimar essa gema. O açúcar ele tem esse poder, ele acaba criando alguns pedacinhos. Então, às vezes a gente vai em algum lugar comer uma sobremesa e sente no creme algumas pontinhas... O açúcar queimou a gema. Isso na hora da produção, a pessoa não conseguiu identificar. E aí tem uns pedacinhos. Você tirou do fogo o leite, tirei, né? Um pouquinho só pra gente conseguir explicar esse momento. Perfeito. Se a gente for ver aqui, olhar bem aqui, você vê que o açúcar ele ainda tá separado. Olha aqui. Tá vendo? Consegue entender? Câmera, Jé, por favor. Consegue entender que aí, quando eu movimento isso, a gente consegue quebrar essas partículas e não queimar essa gema. Aqui a gente faz uma temperagem, que é o que a gente chama de equilibrar as temperaturas. Começou a ferver, você tirou do fogo. Eu tirei. Aí eu vou juntar metade desse leite e creme de leite aqui, certo? Tem importância sujar. Não tem. Vai se incomodar com isso. A gente misturou, certo? Uhum. Pronto, meu querido. Ó, muito agradecido. Nada aconteceu. Aqui eu vou devolver isso pra panela. Isso, teoricamente falando, é um creme inglês. Que é, tecnicamente, pra confeitaria, é um creminho cozido, levemente cozido. A gente não vai cozinhar ele muito, porque senão eu vou perder aí, vou deixar um creme muito estruturado e a mousse vai ficar muito pesada. Você não quer? Eu não quero uma mousse muito pesada. Eu vou te mostrar a consistência no final da receita, pra gente entender. Aqui é super jogo rápido. A gente voltou pra panela, misturou isso aqui levemente. Coisa de 30 segundos, 1 minuto, nessa quantidade, isso é muito variável. Né? Vou fazer na minha casa 1 litro, vai demorar um pouquinho mais. Tá no fogo de médio pra alto. Isso, de médio pra alto, exatamente. A gente vai perceber que ele começou a estruturar, ele já tá pronto, ó. Tá. Ele não é um creme consistente, uhum. Ele é um creme mais líquidozinho. É só pra aquecer as gemas mesmo e não ter esse perigo de ter gema crua no nosso produto também. Perfeito. Tá bom? Daqui, a gente tira daqui, com a ajuda de uma peneirinha, a gente vem e vai peneirar este creme no chocolate. Ai, que gostoso. Você pode deixar que eu levo. Obrigado. Nada. Aí você tinha o chocolate que você derreteu no micro-ondas. Aqui eu tenho o chocolate que eu derreti no micro-ondas. Ai, chefe, eu não tenho chocolate para derreter no micro-ondas, o meu chocolate é em cullets. Ou eu ralei o meu chocolate. Não tem problema. Esse líquido quente, você pode juntar ele no chocolate sem derreter. Porque pra mim aqui, acaba sendo mais fácil eu fazer essa mistura, certo? Certo. Aí aqui eu tenho esse momento que, na nossa visão, é praticamente uma ganache, um cremoso. Na nossa visão é praticamente assim um paraíso. Porque você tem uma gemadinha bem gostosa, com creme de leite fresco e um chocolate da melhor qualidade derretido. Exato, exatamente isso. Se você optar em casa em trocar a espátula por um fouet, por uma questão de mexer, é melhor. Mais fácil, tá? Eu sempre inicio tudo que eu vou mexer com o fouet, com a espátula, pra ser mais fácil não voar em mim com o fouet. Sim. Tá o líquido, certo? Tão tudo é, impecável, né? Tô bonitinho, Cê né? Você tá muito chique, viu, Jefferson? Eu preciso dizer. Ó, a gente tem uma consistência Ai, que lindo, de ganache bem brilhante aqui, né? Por quê? A adição do creme de leite com chocolate, a gente ativou aí toda a propriedade dele, a gente tem essa mistura. Certo? Certo. Aqui, chefe, como que eu faço? Eu vou descansar isso? Não. É sem descanso. Se você tocar, a gente tem uma ganache morna, certo? É não está quente, quente ela não está. E essa ganache morna, eu venho daqui. E eu vou transferir ela para essa... Pelo maior? Maior, para a gente conseguir movimentar, certo? Ah, e se eu quiser utilizar esse creme para alguma coisa, fica à vontade. Você pode utilizar ele até para comer assim puro. Aqui... Nesse creme, eu vou adicionar o meu chantilly, meu creme de leite fresco batido.
Ai, chefe, em casa eu não consigo encontrar um creme de leite fresco. Ou eu é muito caro pra mim. É, eu vou ter um chantilly, né? Um chantilly industrializado, um chantilly vegetal. Pode-se usar? Pode. Mas o que acontece? O batimento de um chantilly vegetal, o peso no volume é diferente, né? Porque o vegetal, pof, fica do tamanho do mundo. Então você vai ter uma mousse muito mais dissolvida e vai ter tão amarga como essa aqui, tá? Então a gente vem aqui, sempre misturar aos poucos, vai colocar metade. Mas é bonito, né? Lembrando que aqui é o pulo do gato. A gente não pode ter um chantilly muito batido, porque senão a gente movimenta demais, a gente começa a transformar essa gordura, fica mais pesada, começa manteiga. A separar, virar manteiga, tá? Então é uma dica legal. Como é que eu sei a hora que eu preciso parar de bater esse chantilly? O ideal é a gente falar de picos moles. Quando ele tá na batedeira e você começar a perceber que ele tá marcando na batedeira, parei. Para. Exato. Tá bom. Aí a gente vem sempre de baixo pra cima, nessa movimentação. Que coisa bonita, hein? Olha. Certo. O que você tá procurando? Que eu tô vendo seu olhinho correr pra lá e pra cá. É que eu sou assim, atento, né? Eu também. Se eu puder te ajudar em alguma coisa, se eu puder imagina te ajudar, que é um prazer ter você aqui, você vai olhando, ficando assim, feliz com a minha receita. O meu e te receber, meu bem. Aqui essa movimentação. Eu costumo dizer que essa mousse é uma mousse mais maleável, um pouco mais... Fluida. Mas, ao mesmo tempo, é uma mousse que ela se mantém consistente por um bom tempo. Então, você vai ver que ela termina uma receita, ela bem líquida, e a gente deixa ela descansar. Ah, chefe, vai descansar como? De que forma que você vai usar essa mousse? Vai usar ela numa verrine? A gente pode utilizar ela assim, porque ela vai gelar no copo. Ah. Se a gente vai utilizar ela para fazer uma quenelle, que é uma movimentar ela na colher, fazer um desenho, põe na geladeira. Gelou, colherzinha quente, na quenelle. Manipola. Então, é uma mousse bem versátil, tá? Você vê uma mousse bem bonita. E de quebra eu aprendi o que é quenelle, que eu não sabia. Quenelle são aquelas conchinhas que a gente faz com duas colheres. Ó, pra vocês verem a consistência, ela é bem fluida mesmo. Coisa bonita, né? Isso é a consistência da mousse mesmo. Daqui, eu vou levá-la um pouquinho pra gelar, pra gente poder utilizar. Pouquinho quanto? Pra gente utilizar na verrine, eu digo pra você que de 30 minutos a uma hora, no máximo, você consegue utilizar. Depende do bom. Gente, olha o tanto que rendeu. Dá bastante. É uma quantidade grande. Então, nesse momento, enquanto ela vai gelar, a gente vai... Mas você não vai ter 30 minutos, como é que não, é assim? Não, mas eu trouxe aqui uma pra gente provar, imagina. Ah, bom. Ah, você vai levar isso pra cozinha. Então, aqui pra gente começar a segunda fase da nossa mousse... O caramelo salgado. O caramelo salgado. Então, o que eu trouxe pra vocês? Açúcar, certo? Uhum. A água. Então, normalmente eu faço como? Eu ponho um pouquinho dessa minha água aqui. Exatamente porque é um caramelo que já tem água e açúcar. Se eu pôr uma água aqui e um açúcar e ficar movimentando, eu vou açucarar a lateral. Então eu venho aqui com o meu açúcar todo e coloco ele no centro. Sem sujar as minhas bordas, tá? Perfeito. Aí eu venho aqui e ó, só vou dar essa mexidinha pra não ter o contato do açúcar no fundo da minha... Nem nas bordas. Exatamente. Esse é mais um truque que as pessoas falam, ai, mas eu não consigo fazer um caramelo sem açucarar, porque eu misturei o açúcar com a água. É só não sujar as bordas. Exatamente. Vou colocar ele pra ferver aqui pra gente. Vou tirar isso, tá bom? Pra você perfeito. Ficar mais espaço. Ó, em contrapartida, eu quero que vocês vejam aqui a cor do meu caramelo. Aqui eu tenho o caramelo feito na panela já com água, açúcar e a glucose. Cadê? Eu trouxe. Qual que é? Aqui. Esse? Esse a gente vai começar a cozinhar ele. Tá. Aqui eu tenho mel. A gente vai colocar o mel aqui. Ao invés certo? Da glucose. Em vez da glucose. Pra facilitar quem tá em casa. Exatamente. Porque, ai, chefe, eu não achei a glucose. Perto da minha casa a gente não tem. Põe e aí, mel. A gente põe o mel. Não tem problema nenhum, tá? É o mel de abelha, não mel é? Mel de abelha. Mel de abelha, se for mel cara, aquele que a gente já conhece. Pode. Pode ser, não tem problema. Aqui, vamos filmar as duas panelas pra entender. Aqui eu tenho o preparo do início e aqui eu tenho o ponto que eu preciso do meu caramelo. Então a gente tem aqui já um ponto do caramelo. Lembrando que quanto mais denso eu quero esse sabor do caramelo, mais escuro eu tenho que ter aqui. Se eu quero um caramelo mais acentuado, tem gente que gosta de sobremesas com tom mais quase queimado, né? Eu tenho aqui, que a gente fala no azeite, um tom mais queimadinho. Então eu tenho aqui um caramelo já no ponto pra mim. Creme de leite fresco. Eu vou dissolver meu caramelo pra virar um caramelo líquido. Você gosta dele mais pro queimadinho ou menos? Eu gosto ele mais pro queimadinho. Acho que tem um sabor, tem uma coisa que quebra um pouco também esse açúcar, tá? Aqui, eu sempre vou fazer do meio, de fora pra dentro, pra gente poder equalizar essa cor do caramelo.
a cor mais ou menos que a gente tem. Fogo tá ligado, certo? Certíssimo. Tá. Mas só pra quem tá em casa acompanhar. Aqui tá desligado ou tá ligado? Aqui tá ligado. Peraí, vamos lá. Não, esse tá desligado. Desligado? Quer que ligue? Por favor. Temperatura? Pode pôr. Tá bom, na 8 tá bom. Perfeito. Aqui tá ligado, né? Tá ligado no 5. Vamos aumentar um pouquinho. Vamos colocar aqui o creme de leite, certo? Fresco. Fresco. Devagar, pra gente poder dissolver esse caramelo. Jeff, aí tem que ser o fresco? Não, aqui pode ser o HT, a caixinha, tá. Não tem problema algum, tá? Aqui pode ser. Por que que a gente faz esse processo de colocar esse creme de leite aqui? A gente deixa um caramelo menos agressivo no açúcar, um caramelo gostoso de comer e não tão gorduroso. Algumas receitas de caramelo a gente tem a manteiga, só que também aí a gente tem uma coisa... Dá uma pesadinha. Dá uma pesada. Como a ideia são sobremesas mais leves, né? Tá pronto. Não tem segredo. Vamos lá. Boa pergunta. Muito bem. Então aqui a gente tem agora... Dissolveu, tirou. Dissolveu, tirou. Aqui, como que a gente faz, chefe, agora aqui? Ó a nossa flor de sal aqui. Isso aqui é a gosto. Se você pesar demais na mão da flor de sal... Caboclo doce. Caboclo doce. Que a gente tem uma coisa que fica ali, porque ela não dissolve toda. Vai colocar uma pitadinha de flor de sal. Vamos ver quanto você vai pôr. Só aqui, ó. Só uma pitadinha. Três dedinhos, gente. Só uma pitadinha. E se for sal normal? Tem que dosar menos. Menos. Porque o sabor do sal, ele não fica nas partículas, ele dissolve, né? Então ele vai agregar de uma forma diferente. Já falaram, inclusive aqui, que quem não tem a flor de sal, pode pegar o sal grosso e dar uma quebradinha. Dar uma triturada. Então é uma Mas o grão é diferente na boca. O que acontece com que a gente tem... É que a flor de sal, ela vai sumir. Você vai sentir o gosto, mas não vai sentir textura. Exatamente. Agora, o sal grosso, ele vai ficar aquela coisa... Fica um pouquinho do sal. Ele tem essa diferença. Então, basicamente, a gente tem... Já aí, os dois produtos, a mousse descansando e um caramelo que a gente tem aqui salgado. Na consistência. Chefe, mas tá líquido. Toda vez que a gente tem um caramelo que ele descansar, ele vai ficar extremamente pastoso, porque é um açúcar com creme de leite. E deixa esfriar aí mesmo? Pode deixar esfriar aqui. Ou, se preferir, a gente tira dessa panela e põe no recipiente. Tá. Gela. Esse tem que gelar um pouquinho. Tá. Menos do que o mousse. E esse aqui, ó? Que tá esse o começo de tudo. É o começo de tudo. Então é legal falar sobre isso, por quê? Aqui nós temos, ele começa a ter essa ebulição, ele começa a pegar todo esse açúcar, a água e ferver. Quando ele chegar no tom que eu mostrei esse caramelo, a gente vai entrar com o creme de leite. Não fica mexendo, não fica mexe, não põe nada. A mão. Deixa aqui. Só não pode piscar, né? Piscou, caramelo queima. Então, e exatamente nesse isso. Pra falar um pouco da montagem, que eu acho que é interessante falar, eu trouxe uma opção pra dentro da Verrine. Você viu que tem um biscoitinho em cima? Eu vi. Eu trouxe um biscoito aqui. Então, era só pra demonstrar? É, só pra demonstrar isso. Vamos desligar, amigo? Né? Fogão, quente, hein? Não é bom, né? É, pra quê? Isso aqui você não vai precisar. Vou tirar daqui. Pronto. Tudo organizado. Ótimo, assim a gente consegue trabalhar bem. Sim. Esse aqui eu vou deixar pra descansar. É um biscoitinho. Ali, nessa verrine... Em ambos, né? No pequenininho e no grande. No grande. É interessante, dentro de uma verrine, de uma composição de sobremesa, a gente ter algumas texturas. Então aí a gente tem um caramelo, uma mousse e tem um crocante. O que é esse crocante? Eu fiz um crumble, que é um crocante de, como se fosse um biscoito, né? Mas um pouco mais amanteigado ali, com um tom de cacau. E tem uma pitadinha de flor de sal para também subir esse sabor muito sutil. Você que fez? Eu que fiz. Vai ter que disponibilizar a receita no nosso Instagram. Deixa comigo. Mas eu trouxe uma solução muito boa, que é esse aqui. Eu misturei dois biscoitos. Então eu tenho um biscoito mais escuro, de chocolate meio amargo. Industrializado. E um biscoito de chocolate ao leite, desses mais convencionais. Ah, tá. Pra ficar o amargo e o... Exato. A gente tem esse equilíbrio. Junta num saquinho, dá uma quebrada, ou tritura ele num mix pra ficar com pedaços irregulares. E ficou tão bonito. Exatamente. Tem dois tons. Tá. Isso fica bem legal. E aí foi quando eu montei ali... Perfeito. Aquela música. Perfeito. O Jefferson coordena... São quantas lojas, amigo, lá? 26, eu acho. 26 lojas de uma grande doceria de São Paulo que começa com pó. É mais ou menos isso. Vou pegar pra mostrar pra vocês a textura final do nosso caramelo. Eu trouxe ele... Tira essa jarrinha daqui, que ela já deu, né? Já brilhou. Ó, eu trouxe o caramelo pra vocês verem a textura final. Vou fazer um risco aqui no prato pra ver como eles vão ficar. É um caramelo que você pode usar tanto pra esse tipo de composição, ou pra fazer um desenho num prato empratado, ou pra servir numa banana flambada. Tem uma série de coisas que dá pra usar. Ele tem essa consistência, ó.
aquele caramelo líquido, ele fica exatamente assim. Depois que esfria. Depois que esfria. Nossa, até na bolacha vai ficar gostoso. Uma delícia. Dá pra comer assim de manhã, assim, no café da manhã, porque ele não é tão pesado. Isso, assim, numa torradinha, chique. De que forma que a gente vai montar? Caramelo no fundo, camadas sempre regulares e não tão grossas. Por quê? Se a gente tiver um caramelo muito pesado aqui dentro, numa quantidade muito grossa, fica intragável de comer, porque é um caramelo, é só açúcar, né, praticamente. Então não é legal. Aí a gente tem o biscoito. Então... E é legal seguir essa sequência, né, Jeff? É legal. Por quê? Porque é uma forma também de você conseguir manter essas camadas. Eu sempre falo que às vezes as pessoas falam assim, ai, mas quanto biscoito dentro de uma verrine? Mas eu acredito muito que quando o biscoito ele é gostoso dentro de uma composição... Ele cai bem. Ele cai bem. Super bem, concordo. Se for uma massa ruim, ele vai falar, nossa, mas é uma massa ruim, não ficou legal. Vou pegar a mousse, só um minuto. Tá bom. Tá aí? Ela que tá ali no saquinho. Só pra mim pegar, porque eu trouxe pra vocês, separado no saco de confeitar, porque eu acho muito mais fácil da gente trabalhar. Tá, mas então, é a mousse gelada. É a mousse gelada. Eu vou até pingar um aqui pra vocês verem, ó. Não tem segredo nenhum, ó. Ela tá... Nossa, que nessa gostoso. Consistência. Perfeito. Ela gelou, ela vai ficar assim. Eu venho aqui. Pode usar qualquer copo, qualquer travessa, qualquer tigela. Pode fazer grande, pequeno. E o mais interessante, de repente assim, ó, eu quero utilizar com camadas mais precisas, ou três camadas, um fundo, um meio e em cima. Você pode usar a mousse do jeito que a gente fez. Tá. Faz ela, o fundo todo de mousse, gela já na travessa, traz. E depois a partir? Depois do caramelo e por cima a gente põe o crocante, tá bom? Uhum. Processo igual, voltamos com? Caramelo. Perfeito, vai muito repetindo. Bem. Repetindo. Repetindo, isso. Sempre preenchendo de uma forma que fique totalmente regular e não fique enjoativo, tá? Uhum. Agora o biscoito. Mesmo processo. Biscoito. Nossa, mas é muita quantidade num copo. Se você de repente, ah, chefe, não quero, pra mim é muito, acho que tem que ser copos menores, fica à vontade. Faz pequenininho. Faz pequenininho. É uma sobremesa que dá pra servir num restaurante, que dá pra servir na sua casa num almoço de domingo. Uma festa. Numa festa. Quero finalizar assim como eu finalizei aquela minha. Isso, a gente quer. Finalizei dessa forma, certo? Pronto. O que, que eu fiz ali de diferente? Um eu trouxe negócio. Um nibs de cacau. Que é esses pontinhos que tem preto. Ah, tem nibs também? É, eu trouxe mais pra um efeito decorativo. Tá. Porque é amargo. Eu adoro nibs. Mas eu acho que ele tem uma coisa gostosa. Eu adoro nibs. Mas é controverso. Aqui a gente tem... Aí eu venho aqui, é só uma coisinha mesmo no nibs, tá? Sim. Só não, pra dar um toque. Não, e você fez também os... É, e aí eu tinha que trazer um charme, né? Um bom confeiteiro tem que mostrar a sua técnica, concordo, não pode ser à concordo, toa. Eu concordo com você. E aí eu trouxe uma decoração, e aí essa decoração a gente pode ou usar ela apoiada no copo. É o mesmo chocolate de toda a receita, certo? Exatamente. É um chocolate meio amargo, não tem segredo, tá? Tá. Basicamente... Vamos só pôr... Posso pôr aqui, Track? Aí sair desse fundo poluído? Olha que espetáculo, gente. Ó. Parabéns, Jefferson. Parabéns. Isso daqui, então, é uma verrine. Isso é uma verrine. Por isso que eu trouxe. Agora que a gente aprendeu, a gente vai mostrar pro professor que a gente aprendeu. O que, que você tem aqui? Isso é uma verrine de tiramisu. Então é... Olha que graça. Uma base de biscoito de champanhe. A gente tem um creme de mascarpone. Olha em cima. Cacau e café. Que espetáculo isso. É uma graça, né? Colocou no vidro, deu pra ver as camadas, virou verrine. Verrine de tiramisu. Exatamente. Arrasou, Jefferson. Parabéns mil vezes. Parabéns por tudo. Obrigado. Pela presença, pela alegria, pela dança, pelo samba. Ah, obrigado. E pela aula. Obrigado. Vamos para a mesa. A mesa tá uma confeitaria perfeita. Até daqui a pouco. Até daqui a pouco. Uma confeitaria perfeita. Eu ia trazer pra ela, mas eu fiquei com dó de desmontar o negocinho. Mas eu vou deixar separado, tá Fê. Tá bom, combinado. Gosta de tiramisu? Eu adoro. Eu adoro todo tipo de doce. Duas. Ai, é bom demais, né? Mas aí a gente come doce demais, precisa o quê? Cuidar da saúde, né? Nossa, não pode bobear. Tem que fazer aquele check-upzinho. Você já fez seu check-up? Tá com dificuldades aí de agendar no plano de saúde, né? Como é difícil hoje em dia, né? Aí a gente vai agendar, o médico é descredenciado do plano de saúde. Dá uma raiva. É tão difícil correr atrás. É complicado, mas a gente tem a solução perfeita para você que tem o plano de saúde e para você que não tem o plano de saúde. É rapidex.com.br, é uma plataforma
100% digital. Nessa plataforma, você vai ter acesso a diversos médicos, a dentistas, profissionais da saúde, da estética e da beleza. É bom demais, né? Tudo isso reunido em uma única plataforma, Brasil inteiro, tá? Aí você vai fazer a consulta online, né? Você pode fazer tanto ali pelo chat online ou pela telemedicina. Tem aquela consulta que o médico vai até a sua casa, isso é excelente. Para idosos e crianças, isso é maravilhoso. A gente não precisa expor, né, os nossos parentes. Às vezes não tem condição de ir. Exatamente, né? Não consegue ir, ou até mesmo hoje em dia, para o médico vir em casa, mas é tão gostoso. Sim. Antigamente era assim, né, Regina? E era muito bom. Ou então você vai até a consulta tradicional, você vai até a clínica que você queria. O bom é que fica tudo registrado ali, exato, guardado, salvo. Você pode assistir de novo a sua consulta, quantas vezes for necessário. Seu prontuário médico na palma da sua mão. Vamos rodar o vídeo? Vamos. Nos dias atuais, viver ganhou um novo significado. O Rapidex acredita em uma nova era para a área da saúde. Faça como milhares de profissionais da saúde e usuários. Cadastre-se já na maior plataforma digital do país. Rapidex. Rápido e eficiente com controle na palma das mãos. Pronto, é isso. Controle na palma das mãos. Vamos cuidar da saúde, vamos fazer aquele check-up. E é muito simples, tem várias promoções no site também. Você se cadastra, não paga nada para se cadastrar. O cadastro é gratuito. Pega aí o celular, já faz isso agora, rapidex.com.br. Tem o QR Code aqui do ladinho. E Rapidex, muito obrigada, amiguinha. Uma bomba para você. Ai, muito obrigada. Rapidex, escreve com dois P's e dois X. rapidex.com.br. .br para você desfrutar da vida, podendo se deliciar com os prazeres e cuidando da sua saúde. Tô com a diabetes tudo certinho. Tudo em ordem. Tudo em ordem. Até amanhã, bonequinha. Até amanhã. Beijo, obrigada. Eu que agradeço. Vamos passear nessa mesa? Essa mesa tá uma doceria chique. Ai, completa. Vamos começar por onde? Vamos começar por ali, Jefferson. É isso, olha isso, que coisa linda. Torta Banoff. Mas olha a releitura de uma Banoff, né? A gente tem aí banana, doce de leite e um creme leve de baunilha, pode se dizer assim. E essa coisa em cima, esse biscoitinho? Uma platinha fininha de chocolate branco. Tá, parece meu, uma hóstia, né? Parece uma joia. Ali, Verrine de tiramisu. Exato. Esse aqui, ó. Esse eu trouxe porque é uma linha que a gente tem zero. Que é uma linha zero açúcar. Qual? Aqui. É um cheesecake zero açúcar. Ai, que legal! Pra vocês que estão de dieta. Não, pra quem tem diabetes. Tem diabetes. Ah, é verdade. Zero açúcar. A gente tem uma linha bem interessante de zero açúcar. Tem esse, a gente tem uma mousse de chocolate de zero açúcar, que é bem interessante. Aquele vermelho ali. Que o clássico. Torta de morango. O clássico. É sempre bem-vindo. E aqui também outro clássico. Eclair de chocolate. Bomba, a gente fala de bomba. Mas ele é Verrine, ele é Eclair. Como é que chama aquele que faz na colher? Eu esqueci o nome. Kennelly. Kennelly. O que, que é Kennelly? Kennelly, quando a gente dá um formato com duas colheres e faz como se fosse uma conchinha, assim, né? Um barquinho. Quando você pega a colher e faz assim, sabe? Você é... Isso, Kennelly. Fazer como a gente de chuva em Kennelly, né? Como a gente achou? Kennelly. Fica excelente, gente, fica excelente. Isso aqui, ó. Nossa, e serve geladinho, né? Serve geladinho. Isso é interessante ser gelado. Nossa, que delícia, pelo amor. É gostoso. Acho esse caramelo tem um negócio muito bom. Não, esse caramelo pra mim... Não é demais? Você só tá embaixo? Eu não fui, eu fui peguei só aqui, porque eu já... Nossa, já tá embaixo. Olha, olha como é que sai. Ó. Ai, Jefferson, vou provar, está interessante, né? Nossa, tá mais que interessante, viu? Eu adoro nibs de cacau e acho que deu um toque. Porque ele é amarguinho e bem crocante. Menina. Menina. Nossa, que delícia. Ele traz uma coisa do chocolate, né? Um escândalo. Um escândalo, um absurdo essa receita. Só isso que eu vou dizer. Só que assim, dá pra gente comer 4, 5, nada enjoativo. Extremamente lindo e saboroso. E quando é muito saboroso, mas muito saboroso, o que a gente faz? Mais um pedaço? Mais um pedaço? Viva o chefe! Viva o chefe!
chefe Jefferson Costa, que está no Instagram como chefe _ Jefferson Costa, tudo junto, Jefferson com N de navio no final, Costa normal. Chefe _ Jefferson Costa, que coordena quantas, já esqueci, quantas docerias? 26. Rapaz! 26. Ele fica na central das lojas. É, a gente tem uma então você não faz nada pra fora, não dá aula, não faz nada? Faço. Vamos aos detalhes. Vamos. Além de coordenar essa rede, eu dou aula, presto consultoria. Fiquei um grande tempo numa outra rede grande também, que é uma rede de postos de rodovia. Dei consultoria pra eles durante 8 anos. Ah, é? Aí agora eu continuo só seguindo, tocando a produção. Só? Só isso. Já é um trabalho bem árduo. E também faço algumas feiras, dou aula. Mas que horas que você dá aula? Acho que é melhor perguntar que eu vou dormir ou que eu não durmo. É online? Não, eu faço assim. Normalmente eu trabalho de segunda a sábado. Aos domingos eu tô de folga, é o dia que eu estruturo as minhas aulas. Eu sempre dou aula no período da tarde. Ou tarde ou noite. Consultoria também. Só tarde ou noite. Período da manhã eu não consigo. Não dá. Não dá tempo. E aí entra no seu Instagram? No meu Instagram. Fiquem à vontade. E na escola de samba, sábado à noite? Escola de samba, a gente tem um projeto no domingo, que é um projeto na Moca. Chama Projeto Samba Moon. A gente tem um projeto para qualquer idade, para qualquer pessoa. É um projeto que a gente tem um domingo sim, um domingo não, a cada 15 dias, no caso. É um projeto que abrange toda a comunidade, é um projeto totalmente gratuito. Mas faz o quê? Aula de samba no pé. Ah, mentira! Legal! Exato! A gente tem um projeto bem legal. Nós temos aí uma média de 80 pessoas nesse projeto já. É desse projeto que sai aula de passista. Então é um critério que a gente criou. A gente criou um critério de samba no pé. A gente consegue ensinar tanto estética corporal, condicionamento físico, samba no pé. A gente tem aula de beleza, passarela, uma série de coisas. A gente tem bastante profissionais do samba envolvidos nesse projeto. Que eu direciono com eles. Gratuito para a comunidade? Para todas as pessoas. Para todas as pessoas. Sim, não tem idade, não tem tamanho, não tem... Nada. Não sei, tem. Não sei, não tô nova, tem problema. Tô velha. A gente começa... A gente tem... Só sempre... mulheres ou não? Não, mulheres e homens. Nós temos pessoas pra que dão... Para quem quiser. Sim, para quem quiser. Criança, a gente tem uma ala que está formando agora, que é um projeto do que chama, na verdade, A Mundo Amanhã, teoricamente falando, que é as crianças. A gente tem por volta de 10, 12 crianças participando. Ah, eu acho uma belezinha. É bem interessante. Então a gente tem crianças com 6, 7, 8 anos participando, que é uma forma também de incentivar o samba, né? Eu acho que o samba tem uma vertente muito legal. E aí, muitas vezes a gente marginalizou o samba, as pessoas marginalizou. Ainda bem que ficou pra trás essa e fase, E aí, não, essa menino. Fase ficou pra trás e a gente consegue trazer o samba como cultura de uma forma positiva, né? Yeah. E aí, a escola de samba serve pra isso, pra ensinar pessoas. Incrível. Alguém quer? Eu tô super feliz aqui, gente, falando sério. O que vocês querem? Não, mas a gente pode aumentar a felicidade, não é? Eu também. Aliás, falar em felicidade, mandar um beijo pra dona Elisete. Ela fez uma cirurgia, está em recuperação, assistindo mulheres, gosta do programa. Dona Elisete, obrigado, né, beijo, Regina? Beijo, Elisete. Melhoras. Melhor, boa recuperação. Boa recuperação. É, recupera logo pra você vir com a gente comer um dia aqui. Aí, coisa boa, vale, né? Tem que estar com a saúde boa. Nossa, eu me sujei todo bem. Mas... É, minha filha. Tá viajando muito. Tá certíssimo, ela. Viajando muito. Eu tô me divertindo aqui. Você põe na torta de... no clássico. Isso aqui é... Qual o doce que mais sai nessa rede de confeitarias? Torta de morango e eclair de chocolate. São os nossos... Você trouxe então os trouxe mais vendidos. É. Trouxe tanto os mais queridos, né, que são os mais vendidos, e trouxe a nossa linha nova, que é o tiramisu, é um item que entrou agora. Essa linha zero é o máximo, porque tá bonita, apetitosa, não, né, assim, compete de igual para igual. Sim. E você vai se na provar, textura, na cor. Você não tem diferença nenhuma de um produto que, não, que tem açúcar. Você vai provar ali, que ele tem aquele gosto de adocicado é mesmo, é gostoso. Quanto tempo para desenvolver esse produto? O zero. O zero é testes, testes, Na verdade, tudo que a gente desenvolve tem um teste. Bastante teste, na verdade. A gente tem um trabalho todo de desenvolvimento, um trabalho de P&D que vai de pesquisa, embalagem, estrutura, apresentação, um estudo todo. Apresentação é fundamental. Até desenvolver tudo isso. A gente tem alguns itens aí com planejamento de lançar nos próximos meses, que são também itens bem legais. É. Eu convido vocês a visitar. Na linha zero, sim? Linha zero, linha zero. A gente vai ter produtos na linha zero, produtos um pouco mais clássicos franceses, aí já chegando na nossa linha, um pouco mais refinado, saindo um pouco dessa nossa linha, que é um padrão confeitaria mais antiga, mais conceitual, a gente vai vai dar uma modernizada. Uma renovada, uma modernizada. Que legal, gente. É importante, né? Eu acho que o mundo da gastronomia tá nesse momento, né? De olhar a confeitaria... O caramelo salgado é uma coisa... Muito tanto boa. No sabor como na aparência, né? Sim. Muito boa. Devorou a tartinha. No, tá certíssimo. Ah, fez bem. Doce é bom demais. Concordo. Eu acho. Doce é um negócio assim que dá
Doce, né? Da vida. Não, não, mas tem que ser um doce bem feito, porque não vem também com qualquer coisa. Olha, tá aqui. Os seus ventão estão aí? Você checou? Tá aqui. Fizemos ó. Uma mágica aqui, o mágico fez sininho, mas depois... Eu tinha 45, lembra? 20, 20 mas e 5. É 0,45? 0,45. Aqui, ó. Não, porque aqui a gente... Ó, pra você. É, 0,45. Porque mexeu no dinheiro, né? É. Eu vou levar alguma coisa pra Maritália. O que você quer, Maritália? De doce. Quer um zero, quer um normal, quer uma bomba? Não, bomba deixa com a gente. Bomba, bomba. O que, que você gostaria de oferecer para a Maritália? Olha, eu gosto muito do tiramisu, é uma sobremesa que tá agora em alta para nós. Ela quem merece. Tá oferecendo é o Jefferson, não sou eu, né? Olha, mas olha, é lindo. Nossa! A elegância dessa apresentação, Verrine. Verrine. Porque tudo que tá no... No copo, é com camadas. É Verrine. É Verrine. Uma Verrine de tiramisu. Pronto. Alguém mostrou alguma plaquinha pra mim, não? Não, não. Não. Fica bem aqui. Fica bem aqui. Continuar degustando. Continuar. Quando terminar todos os doces, aí pode seguir o programa. Mas ainda você tem tempo de acompanhar a vida dos outros ou não? Às vezes. Até que sim. Sentir que tem. Até que sim. Sentir que tem. Eu falo que a gente vai ouvir no podcast no carro, né? Tipo, põe no carro, vai ouvir na fofoca. Ai, você gosta de fofoca assim, de que naipe? Eu acho que as mais quentes são as mais importantes, né? Quem saiu com quem, essas coisas assim, mas é mais legal. Quem saiu com quem, se voltou, se separou. Não voltou, exato. A roupa que esqueceu no carnaval, que ai não... Nossa, eu... deve ter confusão de carnaval, né, amigo? Muito, muita confusão de carnaval. Quer contar alguma? Senta nomes. Só fala assim. Ah. Joga assim. Fantasia que não chegou, isso já teve? Com que gente famosa. Cortar lá a sandalinha da outra? Já. Sandália quebra na avenida, e você tá no pé pra entrar, tem que tirar, trocar a sandália, não tava no look, isso aí... E como assim a roupa não chegou? A gente tem um sério problema, né? Como, às vezes você tá com um ateliê, ele vai te entregar a fantasia e vai te vestir no AMB, porque é uma grande parte Nossa, das vai rainhas, entregar a roupa só lá? Uma grande parte das Eu rainhas... Eu tenho um troço. Eles fazem as provas e no dia do desfile, leva e monta as rainhas, as madrinhas, as princesas, lá no Holiday Inn, que é um hotel. E isso acontece muito, de não chegar a fantasia, a e pessoa... Aí? É um Deus nos acuda. Você bota muito. Duas estrelas e fala, e vai. Vai. Vai, porque a rainha vai. Tá tudo... Gente já do aconteceu. Céu. Só vai. Já aconteceu muito. Vamos desfilar o ano que vem, Regina? Eu acho. Estão já aconteceu muito. Já aconteceu muito. Vamos, eu adoro desfilar. Você vê que eu acho mais legal assistir do que desfilar. Depende. Do quê? A emoção é diferente. Quando você sente ali que você vai entrar na avenida, tem uma contagia. Vocês, assim, é um momento que você realmente. Só que aí você sai, você tem que carregar a fantasia. Depende. Mas se for com as duas estrelinhas, isso. Vai só a dica. Já sei quem vai sair com duas estrelinhas. Uma tanga e duas estrelas. Ah, não tem o que não ficou pronto, que não chegou. Ou senão, o desenho é esse. Cadê sua fantasia? Tá na bolsa. Tá na bolsa. Ou alguém vai carregando a fantasia, chega lá, veste. Tem uma série de situações que dá pra fazer. E desfilar é emocionante. Sobre tanta chuva esse ano. Você desfilou? Desfilei na Tucuruvi. Nunca tinha desfilado. Que, que dia que foi? Foi no sábado. No sábado de carnaval. Ah, eu fui na sexta assistir. Não choveu? Não choveu. Foi uma noite linda. Eu fui na sexta também, mas só pra assistir. Mas olha, tomei tanta chuva. Pior que você tá em cima do carro alegórico. Tá, você tá chovendo. Legal? Não, eu nunca desfilei. É bem legal no carro alegórico. É a primeira vez. O carro, ele tem um... A espera da alegoria é muito grande. Muito você grande. Sobe no carro, demora um tempo muito grande, você tá na concentração, existe um espaço ali de tempo muito grande. Isso é cansativo. É. Né? Mas quando ele começa também, a energia pega e vai. E vai. É. Vocês vão ficar desfrutando disso tudo. Eba. Cuidado para não passar mal, amanhã todo mundo aqui. Convidado. Né? Às vezes o olho é maior que a boca. Mãe, posso comer uma dessa? Por mim pode, ver Fica com à vontade. Obrigado, Jeff. Até amanhã, meus amores. Até breve. Prazer te conhecer.